Professor Nelsino. Professor Nelsino. Puoi iniziare. Olá, amigos. Eu sou Nelsinho Toledo, apresentador e produtor do programa Falando de Cinema, um programa dedicado a todos vocês que são fãs de filmes como eu. E hoje, inicialmente, eu vou falar sobre Alexandre Dumas, um dos mais famosos escritores franceses de todos os tempos. Certamente, vocês conhecem dois livros escritos pelo Alexandre Dumas: Os Três Mosqueteiros e também O Conde de Monte Cristo, duas obras que já renderam várias adaptações em filmes. Mas o que eu quero contar para vocês é que o nosso caso aí, o Dumas, ele não escreveu apenas esses dois livros. Pelo contrário, ele foi um dos mais prolíficos escritores da França. Ele escreveu mais de 100 obras, e não apenas obras de aventuras de capa e espada, como Os Três Mosqueteiros e O Conde de Monte Cristo. Ele escreveu, inclusive, um dicionário de culinária, que é uma obra muito respeitada lá na França. E no programa de hoje, eu vou destacar aquela obra, aquele livro, que sem dúvida é o seu livro mais famoso, o livro Os Três Mosqueteiros, que já rendeu inúmeras versões em filmes, isso desde a época do cinema mudo. E por que que eu escolhi falar sobre Os Três Mosqueteiros? Porque agora, no mês de abril, está estreando nos cinemas brasileiros a mais nova adaptação para as telas de Os Três Mosqueteiros. É o filme que tem como subtítulo D'Artagnan. Então, o filme é Os Três Mosqueteiros D'Artagnan, que é uma produção da empresa francesa Pathé. Ele está sendo distribuído nos cinemas brasileiros pelo grupo Paris Filmes. E esse filme conta a história do jovem espadachim D'Artagnan, que viaja para Paris no século XVII com a intenção de tornar-se um exímio mosqueteiro. E para isso, ele se aproxima daqueles que são os três mais famosos mosqueteiros do rei: o Athos, o Porthos e o Aramis. E uma curiosidade: muita gente pensa, né, que no caso D'Artagnan, é um dos três mosqueteiros do título do livro. Ele não é. Os três mosqueteiros do título são o Athos, o Porthos e o Aramis. O D'Artagnan, que é o personagem principal do livro, ele acaba se tornando o quarto mosqueteiro, quando ele fica amigo dos três mais famosos mosqueteiros do rei. E quem interpreta D'Artagnan nessa superprodução é o jovem ator François Civil. Vamos acompanhar agora o trailer de Os Três Mosqueteiros D'Artagnan. Meu nome é Charles D'Artagnan. Sempre sonhei em me tornar um mosqueteiro. D'Artagnan, filho de Aquiles? Sim. Sonhava em usar as cores do rei como ele. Vai se juntar aos cadetes. Talvez um dia você seja um mosqueteiro. Com licença. O quê? Só isso?
Você quer que eu declare guerra contra os protestantes e a Inglaterra? Céus! Seria prudente ter medo. Vossa Eminência. Milady. Buckingham e a rainha finalmente se encontrarão. A rainha prefere desonra à guerra. Então ela terá desonra. Atiradores! Atiradores! E nós teremos a guerra. O rei não tem amigos. Apenas súditos e inimigos. São 7, somos 3. Me parece que somos 4. Tudo que eu fiz e farei, faço pela glória da França. Eles não querem minha paz. Então que tenham minha guerra. Mosqueteiros estão fadados à morte e os levam onde morrem os homens. Eu vou falar agora, meus amigos, mais um pouquinho sobre o escritor Alexandre Dumas. Ele nasceu na França em 1802 e faleceu em 1870. E pouca gente sabe, mas o livro Os Três Mosqueteiros foi o primeiro livro de uma trilogia. Isso mesmo, o escritor aí Dumas escreveu outras obras que são continuações dos Três Mosqueteiros, outras duas obras. O segundo livro, que é a continuação de Os Três Mosqueteiros, é o livro 20 anos depois, que mostra os mosqueteiros 20 anos depois dos fatos relatados no primeiro livro. E olha que coisa curiosa, o terceiro livro dessa trilogia, que é o mais longo, até os dias de hoje, nunca foi lançado aqui no Brasil. Olha que coisa curiosa. E o filme Os Três Mosqueteiros, D'Artagnan, cujo trailer vocês acabaram de assistir, foi rodado simultaneamente com uma continuação. A continuação irá se chamar Os Três Mosqueteiros, Milady. E essa continuação, no momento, está em fase de pós-produção. E ela ainda não tem uma data definida para sua estreia. Se eu quisesse falar sobre todos os filmes aí baseados no livro Os Três Mosqueteiros, eu iria precisar de vários programas falando de cinema. Eu escolhi para falar sobre apenas mais uma versão que eu gosto muito, a versão de 1973 do filme, que tem um elenco milionário. Um elenco encabeçado por Michael York, Oliver Reed, Richard Chamberlain, Christopher Lee e muitos outros. E tem duas atrizes belíssimas na versão de 1973 de Os Três Mosqueteiros. A Raquel Welch e a Faye Dunaway. A Raquel Welch faleceu agora em fevereiro de 2023 aos 82 anos de idade. Já a Faye Dunaway está viva e está com 82 anos de idade. No filme Os Três Mosqueteiros, de 1973, a Raquel Welch interpreta a mocinha, a Constance, e a Faye Dunaway interpreta a grande vilã da história, que é a Milady de Winter. Nós vamos ver agora uma cena muito bacana do filme, onde há uma briga entre a Constance, interpretada pela Raquel Welch, e a Milady de Winter, interpretada pela Faye Dunaway. Nós vamos ver essa briga até
a chegada do D'Artagnan, que é interpretado pelo Michael York. Vamos então ver essa briga sensacional agora. Meus amigos, o filme Os Três Mosqueteiros, de 1973, ele ganhou duas versões resumidas em Super 8. Uma versão resumida com 8 minutos de duração e uma versão resumida com 17 minutos de duração. E esse filme deu para a atriz Raquel Welch o Globo de Ouro de melhor atriz no ano de 1975. Nosso próximo assunto é uma série policial da HBO, uma série policial sensacional. É a série Perry Mason, uma série que está na sua segunda temporada. E pouca gente até agora assistiu a essa série, e eu vou explicar o porquê. A primeira temporada da série Perry Mason da HBO foi lançada no início de 2020. Ela foi filmada em 2019 e foi lançada no início de 2020, bem no início da pandemia do coronavírus. Somente agora, em 2023, a HBO lançou a segunda temporada de Perry Mason, uma série que conta a história aí do famoso advogado detetive. E quem interpreta o Perry Mason nessa série da HBO é o Matthew Rhys. Essa primeira temporada da série Perry Mason, ela já foi lançada aqui no Brasil em DVD e Blu-ray. E a segunda temporada estreou há pouco no serviço de streaming HBO Max. Na segunda temporada, o Perry Mason defende dois jovens de ascendência mexicana que são acusados de um crime que eles não cometeram. Vamos ver agora o trailer da segunda temporada da série Perry Mason. I told you once you could be great. Or you can be nobody. To being nobody. This city has suffered a devastating loss. Murderers such as these men have no place in our civilized society. I don't think they did it. The cops round them up, and LA's got themselves the perfect patsies. It's worth fighting for. I just worried that... What? That you're not ready for another murder trial. It's important. Mason knows the price for taking up sides against our city. This case is big. Bigger than you. How's the murder trial of the century going? Now, you treat those Mexican boys better than you treat your own son. Mr. Mason seems a bit broken. I don't know how to fight this case. Oh, I know that look. You can't stop your wheels from spinning. We got this one long shot. We could take down some of the biggest names in this city. But nobody.
is telling me the truth. This trial is putting the city on edge. If I find out you're lying, I will. You'll do what? We will not allow you to humiliate a productive member of this city. Him or you? Order. They wanted the Wild West, they got it. There is no true justice. There's only the illusion of justice. It's not justice that's an illusion. It's a system. We'll have to ask for recess. Then we'll need a damn good reason. The judge won't just grant us one. Make something up. Or isn't that your department? Fair. Meus amigos, o advogado detetive Perry Mason é um personagem oriundo da literatura. Ele foi criado pelo escritor Earle Stanley Gardner e ele está presente em mais de 80 livros. E a primeira aparição do Perry Mason nas telas aconteceu na década de 1930, numa série de 6 filmes de longa-metragem que foram produzidos pela Warner. Nos 4 primeiros filmes dessa série, quem interpretou Perry Mason foi o famoso ator Warren Williams. Esses 6 filmes foram lançados em DVD lá nos Estados Unidos, mas não foram lançados em DVD aqui no Brasil. Agora, o ator que é recordista em interpretar o Perry Mason foi aí o ator Raymond Burr. O Raymond Burr, ele que já é falecido, ele estrelou a série de TV Perry Mason, que entre 1957 e 1966 teve um número recorde de 271 episódios. A partir do ano de 1985, o Raymond Burr voltou a interpretar Perry Mason numa série de telefilmes de longa-metragem. E ele ficou interpretando o Perry Mason nesses filmes até a sua morte, no ano de 1993, quando ele faleceu vítima de câncer aos 76 anos de idade. Muito bem, já falei bastante aí sobre o Perry Mason, agora eu vou falar sobre uma deliciosa série cômica que estreou recentemente na Netflix. É a série Instável. E o que há de curioso aí nessa série? Nessa série, o ator Rob Lowe, que foi um ícone na década de 1980, quando ele era bastante jovem, ele é o astro principal. E ele contracena nessa série com o seu filho na vida real, né? O John Lowe. E olha que curioso, nessa série eles interpretam pai e filho, dois personagens que no início da série não se dão muito bem, mas ao longo dos episódios essa relação acaba mudando radicalmente. Vamos conferir agora o trailer da série Instável, que está disponível na Netflix. O que é ciência? Errado. Eu sou o homem que criou o abacate que não amassa. Você é Alice Dragon, a lenda. Se eu sou louco, chamaram Nikola Tesla de louco. Mas se bem que o Tesla ficou doido mesmo e se apaixonou por um pombo, o que eu nunca faria. Mas tem meu falcão. Mas eu não sinto atração por ele. Você falou com seu pai desde o velório da sua mãe? O Ellie está surtando. Vai pra Los Angeles e faz ele voltar pro laboratório. Você vai se arrepender. Quis dizer que eu não vou me arrepender, né? Eu tô baixando a sua expectativa pra você não se decepcionar. Ai, meu Deus. Tudo o que o meu pai faz é tentar me mudar pra ser mais como ele. Eu quero que você seja exatamente uma versão de você. Uma versão de mim? Você com alguns ajustes. Temos um problema. O conselho convocou uma reunião de emergência pra hoje. Era pra ter sido ontem, mas você tava pulando... Santo Deus. ...pelo escritório, com o pinto de fora e as bolas ao vento.
Qual é o problema de ser assim como eu? Já existem muitos de você por aí. Você é que nem o Sol. As pessoas são sugadas pra sua órbita. Acha mesmo que eu sou como o Sol porque o Sol é incrível? Você é uma criança. Falei Sol sabendo que devia ter falado outra coisa. Como eu posso ajudar? Eu não posso mais só resolver problemas. Eu quero sentir empolgação, eu quero sentir inspiração. Que tal o Espanha? O Ibiza? O berço da civilização. Foi lá que eles inventaram o DJ. Não, não comece. Hora de matar o dragão. Vocês têm que parar de perseguir o Ares. Nunca. Escárnio. Você disse escárnio? É assim que escarnece. Não é, não. Escárnio. É, eu sou a idiota aqui. Eu não quis te decepcionar. O único jeito de decepcionar alguém é desistindo. Ah, meu filho. Sim, ele é excêntrico. Aquele cérebro esquisito dele é o que faz dele não um inovador brilhante. A amizade. E um gênio criativo que acha que a humanidade é capaz de grandes conquistas. Eu estive no seu lugar hoje, Jackson. Eu vivi na sombra de um deus. Ah, boa. Você quase completou um dia inteiro sem se comparar com Deus. Tô ansioso pra tentar o lance da bunda que me ensinou. Não, não é essa coisa da bunda que vocês estão pensando. É mais no sentido de usar a bunda pra se sentir bem. Tipo, um jeito de usar a bunda pra alcançar o... Ai, que merda, hein, pai? Meus amigos, agora umas curiosidades pra vocês aí, né? O Robbie Lowe, atualmente, está com 59 anos de idade. E o seu filho, o John Lowe, está com 28 anos de idade. Então vale a pena conhecer essa série aí na Netflix, né? Uma série que está fazendo bastante sucesso e eu garanto para vocês que ela é uma série leve e bastante divertida. E agora, meus amigos, eu vou falar sobre aquele que é o meu filme favorito. Para mim, o melhor filme de todos os tempos. O filme Os Pássaros, que neste ano de 2023 está completando o seu 60º aniversário. Os Pássaros foi dirigido pelo mestre do suspense Alfred Hitchcock no ano de 1963. E ele conta a seguinte história. Numa cidadezinha da Califórnia, não muito distante de São Francisco, essa cidade existe realmente, ela se chama Bodega Bay, e o filme teve locações nessa cidadezinha. Então, nessa cidadezinha, na década de 1960, sem nenhuma razão plausível, pássaros de todos os tipos e tamanhos começam a atacar as pessoas. E o filme se concentra num grupo de personagens que são interpretados pelo Rod Taylor, a Tippi Hedren, a Jessica Tandy, a Suzanne Preschette e a Veronica Cartwright. E então mostra esses personagens tentando escapar do ataque dos pássaros. Nós vamos ver agora uma cena desse clássico, uma cena onde durante uma festa de aniversário, um grupo de gaivotas ataca as crianças que estão na festa. Look! Hey, no touching allowed. Children into the house.
Meus amigos, agora eu vou contar aí algumas curiosidades bem legais para você. A estrela do filme Os Pássaros é a Tippi Hedren. A Tippi Hedren é uma modelo, era uma modelo loira, né? Que foi lançada como atriz pelo Hitchcock nos filmes Os Pássaros. No ano seguinte, em 64, a Tippi Hedren acabou estrelando outro filme do Hitchcock, que foi o filme Marnie, Confissões de uma Ladra. Nesse filme Marnie, ela contracenou com o Sean Connery. E a Tippi Hedren, ela está viva e atualmente ela está com 93 anos de idade. E ela, para quem não sabe, é mãe da atriz Melanie Griffith. E agora que eu vou contar aí as curiosidades. A Melanie Griffith sempre foi uma moça muito namoradeira. Ela já se casou 4 vezes. Que eu saiba, atualmente, ela não está casada com ninguém. Mas nesses 4 casamentos, ela casou-se 2 vezes com o mesmo ator. Ela foi casada com o ator Don Johnson, aquele ator da famosa série Miami Vice, 2 vezes. E os 2 casamentos dela com o Johnson, com o Don Johnson, acabaram em divórcio. Ela também foi casada com o Antônio Bandeiras e com o Steven Bauer. Ou seja, ela casou-se com 3 galãs de Hollywood e todos os casamentos terminaram em divórcio. Portanto, a Tippi Hedren, ela foi, durante um tempo, ela foi sogra do Don Johnson, do Steven Bauer e do Antônio Bandeiras. E em todos esses casamentos, a Melanie Griffith teve filhos com esses atores. Então, a Tippi Hedren é a avó aí de filhos, né, cujos pais são o Antônio Bandeiras, o Steven Bauer e o Don Johnson. Olha que coisa interessante. E como eu disse para vocês, Os Pássaros é meu filme favorito. Eu tenho, inclusive, uma versão resumida em Super 8 do filme, que foi lançada aqui no Brasil pela Universal, com 17 minutos de duração. Uma versão dublada em português. Meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado do programa de hoje. E na semana que vem, eu prometo para vocês, eu estarei aqui de volta, novamente falando sobre os filmes do presente e os filmes do passado. Até lá e muito obrigado pela audiência. And God is my witness, I'll never be hungry again.